Certamente só de ver o nome deste episódio já tem uma boa galera torcendo o nariz, me chamando de comunista e me xingando de todos os nomes. No entanto, o Manifesto do Partido Comunista é um livro interessante para qualquer pessoa que quer debater sobre política, não importando qual seja o seu lado. É Pilatos lá na Bíblia quem os diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. A obra Manifesto do Partido Comunista, escrito por Marx e Engels, é recomendável tanto para quem se identifica com o comunismo, que vai poder ver mais ideias, aprender um pouco mais sobre um assunto que é muito pouco debatido no Brasil. Você não vê, você não aprende muito sobre o comunismo, nem mesmo os partidos comunistas do Brasil, os partidos socialistas do Brasil, eles não explicam necessariamente como que funciona esse sistema. E é importante também para quem odeia, quem não suporta de maneira nenhuma o comunismo, pois no livro ele tira alguns mitos, ele explica algumas coisas que você não está acostumado e que você às vezes se defende, critica de forma errada. Além disso, o livro traz uma análise bem detalhada sobre todos os sistemas econômicos que já funcionaram ou funcionam atualmente. Ele mostra como que começaram, qual foi o fim desses sistemas, e é assim que ele diz também que o capitalismo chegará ao fim, e aí cabe você, leitor, concordar ou não. Para completar, ele também detalha todas as ideias do comunismo, e muitas delas você, inclusive, vai se surpreender. Não que você concorde, mas ao menos você vai ver que não era exatamente o que você pensava. Por exemplo, você não tem que dividir a sua casa com ninguém, você não tem que abrir mão de ter um celular, nada disso é pregado no comunismo. Esta edição é um livro curto, de apenas 109 páginas de leitura, então dá para você completar em um dia e ter um pouco mais de ferramentas, um pouco mais de informações para você debater, seja defendendo o comunismo, ou seja, defendendo o capitalismo, ou apenas criticando as ideias do comunismo, mas agora com base. Então é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam, ativem as notificações e continuem assistindo. Até a próxima. Valeu!